Tome. Ai. Yes, I'm a simp. Minha avó dizia, menino, você vai ver que... Que tristeza. Ainda bem que eu sei ler hieróglifos. Aqui diz... Listen to. Like you could, G. O rico e o pobre são duas pessoas. O soldado protege os dois. O operário trabalha pelos três. O vagabundo come pelos quatro. O advogado defende os cinco, o professor ensina os seis, o médico examina os sete, o coveiro enterra os oito, o diabo carrega os nove e a mulher engana os dez. Bora tomar uma. Vai não. Bora tomar uma. Ele não vai não. Bora tomar uma. Ele não vai não. Bora, bora, bora. Levantei, olhei pro espelho e pensei, uau. Caralho, eu sou feio, pareço um animal. Eles até são feios, mas igual eu não tenho igual. Palavras não bastam, não dá pra entender. Esse medo que cresce não para. É uma história que se complicou, eu sei bem o porquê. Qual é o peso da culpa que eu carrego nos braços? Boa tarde, tio! Diga! Boa tarde, você sabe o caminho pra Amadora? Não, nós estamos muito longe da Amadora, eu não sei o caminho pra Amadora. É, papo de dar bolé! Não, não dá! Tudo, é! Posso entrar, tio? Já entrei! Desculpe, mas senhores... Cala a boca! Deixa entrar! Mas este carro... Os equipamentos! Ei, não me segura, vou te bloquear! Só se favor, senhor, pode sair Fala do meu aí, carro. Tio. Pergunta, tio. Pode sair do meu carro, só se favor. Isso não é pergunta! Você! Tô te respondendo, me pergunta! Qual super-herói tem como verdadeira identidade o nome Tony Stark? Super-homem? Put your hands together. Bara, capybara, coconut doggy. Oh my god. Okay, I pull up. I'm about at the after party. You and all your friends. Me dead. No re. Opa, vai ali de novo, rapidinho. Ó, aquele cachorro ali. E o Thales tá aqui, certo? Ele é branco. Ele é branco. Ô, Cleberson, levanta aí rapidinho. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use
ينادي إلى بابا جي بابا جي بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس بابا جي بابا جي إلى بلاستيشن 5 بلاستيشن 5 بلاستيشن 5 إلى لوجيتك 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 إلى هايبر إكس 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 هايبر إكس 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 هايبر إكس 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 إلى جراند ريف دور ديني جراند ريف دور ديني